Bem-vindos a Hollywood. Prepare-se para atacar. Como vai? Cinco, quatro, três, dois, um. Começando o ataque. Capture o objetivo A. Entrando em King's Row. Prepare-se para atacar. Meu trono fica onde eu quiser. Por aqui. Cinco, quatro, três, dois, um. Começando o ataque. Thank you.
reconhecer suas habilidades. Agrupem-se comigo! Personne n'échappe à mon regard. Estamos na desvantagem! Jogada da partida. Você está na minha mira. Não aguento.
Bem-vindos ao Oasis. Vive me dizendo, Cast, você é um cowboy. O que não fala mais que nem cowboy. Bom, eu posso ser cowboy, mas não sou clichê. Interdição de partida. Venham comigo. Eu vou fazer tudo andar nos eixos. Barreira em posição. 5, 4, 3, 2, 1. Rodada 1. Capture o objetivo. É hora da ação. Está ativo. Tem cobertura. Pronta para mandar bala. Meu trono fica onde eu quiser. Ninguém se mexe! Venham a mim!
equação. 0 a 1. Na média, você é mais mecânico ou mais humana? Por quê? Pensando aqui se reaproveito suas peças. Antes de decidir, pense no canhão elétrico. Você não vai se decepcionar. 5, 4, 3, 2, 1. Rodada 2, capture o objetivo. Você quer perder pra ele? Chapa, mon regard. É uma chance de crescer. Derrota. Jogada da partida.
acertar as contas. Não larga! Viajando para Dourado. Prepare-se para atacar. Força reside na magia. Você não pode fazer nada com essa dor. Encare como combustível para as chamas da sua vingança. Tá olhando o quê? Tá olhando o quê? Mais um dia, mais uma missão. Caraca, que emoção! Entrega a partida. Estou preparada para qualquer coisa. Olá. 5, 4, 3, 2, 1. Comece a entrar. Vou pegar uma carta. Volte a carta. Sempre estou aqui para ajudar. Olho aberto! A carga está a caminho. Eu abençoo. A carga está a
Viajando para a Bolsa. Prepare-se para lutar. Na união. E aí, Barba? Acho bom aguentar o ritmo. Isso aqui não é uma creche. As crianças podem surpreender. Então não me decepcione. Crianças podem decepcionar também. Cinco, quatro, três, dois, um. Rodada um. Capture o objetivo. Bora soltar o som!
os meus erros. Tô no objetivo! Quem vai chegar junto? Entendi, mano. O jogo é alto, mano. Você não vai cair. Ah, tá. Tem que entender um pouco o jogo na base. Chato desse cara, mano. Erros também podem ensinar. Foi só um arca. Vamos lá. Deixa que Kitsune guiar você. O fracasso é uma chance de crescer. Eu fui feita para proteger. Mas e assim farei. Caralho, o cara derrubou nós três, mano. Cuidado! Eu estou energizado! O fracasso é uma chance de crescer. Mas, vamos. Bora virar esse disco! Jogar. Tô no ponto. Tento inimiga na minha mira. Aceite o seu destino. Nosso inimigo não desceu a lá. Porra, na hora que eu joguei, acabou. É. Todo mundo pronto? Tem que desbloquear uns bonequinhos ainda aqui. E aí, extrapola seus limites. Não há nada que eu não possa remendar. Como não vive? Cinco, quatro, três, dois, um. Rodada 2, capture o objetivo. Transformemos a derrota em vitória. Cara, que esse bagulho chato. Esse
Seu trabalho ainda não terminou. Meus aliados precisam de mim. Transmitir esse joguinho, né? Vou fechar ela. Mas é a hora. Isso aqui é. Você quer dar um ibopinzinho nela? Tem três. Mas desligar, né? Ou cancelar. É, né? Cancelar aqui.